Bom, quando eu cheguei em Itapiranga para assumir assistência social, eu me deparei com diversos problemas. Inclusive, na própria assistência social, era tudo meio que manual, né? Nós tínhamos uma SENHA para trabalhar o município inteiro, de quase 3 mil e poucas Bolsas Famílias. Então, foi um esforço muito grande, um trabalho em equipe, e hoje a assistência social ela ficou totalmente sistematizada. Os Bolsas Famílias desbloqueados, né? E para você hoje acessar um Bolsa Família, você pode ser atendido por qualquer um dos funcionários que existe naquela assistência. Depois de deixar o Bolsa Família todo sistematizado, né? Eu olhei mais para frente e vi que muita coisa ainda podia ser feita. E aí nós partimos para o CRAS, para o CREAS, e aí aquele desejo meu, como mãe, bateu mais forte. Foi aí que eu aceitei assumir a presidência do Conselho da Criança, porque ainda sou mãe de uma criança de 7 anos. E aí a batalha foi grande, porque eu tinha que dar conta da assistência social e mais do Conselho da Criança, que é o maior conselho de um município, né? Que ele rege muitas normas e regras sobre a criança do município, onde está também localizado o Conselho Tutelar. Garanto para vocês que a luta não foi fácil, foi grande, mas a minha vontade de vencer era maior.